minha princesa gosta de agradar. Prepara um café e vem me acordar. Minha princesa gosta de mandar mensagem de amor para o meu celular. A minha princesa gosta de gastar, comprar fantasias pra me provocar. A minha princesa é bem sensual, alegra o meu dia. Todo mundo tem um amor que é bem envolvente. Fala aí quem nunca teve uma pegada quente. Se ainda não foi pego pelo coração, pera aí que vai chegar a sua hora então. Todo mundo tem um amor que é bem envolvente. Fala aí quem nunca teve uma pegada quente. Se ainda não foi pego pelo coração, pera aí que vai chegar a sua hora então. Princesa tá naqueles dias, não tem futebol, eu que vou pra cozinha. Se a minha princesa me vê com os amigos, já fica de bico pra eu não dar perdido. A minha princesa é bem mimadinha, sou da favela e ela é patricinha. Mas toda princesa tem seu lado mal, adoro um barraco. Todo mundo tem um amor que é bem envolvente. Fala aí quem nunca teve uma pegada quente. Se ainda não foi pego pelo coração, chegar a sua hora então. Todo mundo tem um amor que é bem envolvente. Fala aí que nunca teve uma pegada quente. E se ainda não foi pego pelo coração, pera aí que vai chegar a sua hora então. Vai chegar, vai chegar. Pera aí que vai chegar a sua hora então. Se liga, negrão. Pera aí que vai chegar a sua hora. Princesa tá naqueles dias, não tem futebol, eu que vou pra cozinha. Se a minha princesa me vê com os amigos, já fica de bico pra eu não dar perdido. A minha princesa é bem mimadinha, eu sou da favela e ela é patricinha. Mas toda princesa tem seu lado mal, né, tia? Adoro um barraco. Ai, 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 todo ai, mundo ai, tem um amor que é bem envolvente. Fala aí quem nunca teve uma pegada quente. Se ainda não foi pego pelo coração, vai chegar a sua hora então. Chegou, hein? Todo mundo tem um amor que é bem envolvente. Fala aí quem nunca teve uma pegada quente. Se ainda não foi pego pelo coração, pera aí que vai chegar a sua hora então. É, pera aí que vai chegar a sua hora então. Se liga, negrão, se liga, negrão. É, pera aí que vai chegar a sua hora então. Pode crer.